Nós estamos de volta aqui do acampamento e vamos, como eu disse, conversar agora, voltar a conversar com o João Marques, que está de volta aqui à Lagoa Vermelha, numa festa legal aqui do rodeio. E nos conte, João, chegaste quanto aqui à Lagoa por evento, né? Como é que está a tua vida? Eu cheguei no começo da semana, eu decidi que ficaria aqui uma semana inteira curtindo esse evento maravilhoso aqui. E estava devendo isso para mim, inclusive, né, para a Lagoa e para mim, porque eu nunca vim aqui no rodeio de Lagoa Vermelha. Por alguns compromissos que tinha, eu vinha sempre visitar minha mãe, sempre em final de ano. Ou no aniversário dela, que é em maio, ou no final de ano, quando a gente comemorava o Natal em família. Porque viajar de lá para cá é uma distância muito longa. E tudo bem que é prazerosa, mas a gente tem que se programar e fazer pelo menos uma vez por ano. E é o que eu fazia. E aqui tô no rodeio, tô curtindo. Encontrei uma rapaziada maravilhosa, amigos incríveis aqui. Eu tô me inteirando de tantas coisas maravilhosas. Eu digo tradição gaúcha, porque eu, sempre longe do Rio Grande do Sul, eu fico ausente de toda a criação, toda coisa que está acontecendo de bom aqui no meu Rio Grande do Sul. E especialmente a musicalidade que nós temos aqui, que é uma coisa preciosa e uma coisa única. Quem dera fosse universal, né? Que o Brasil pudesse também, não só nacional, mas como universal, mas que o Brasil, pelo menos, pudesse desfrutar dessa beleza incrível, dessa criatividade, dessa inteligência musical que temos aqui no Rio Grande do Sul. A gente vai dar uma... Oswaldinho vai falar mas um pouquinho. Mas eu quero falar uma coisa. O Joel, entre tantas canções que ele compôs, ele compôs algumas canções e eu e o Magrão, né, fomos Sim. privilegiados, né? E a gente gravou. Inclusive, vamos dar uma palhinha aqui, Joel. Sim. Só uma palhinha das três, escolhe três aí. Tá bom. Que a gente gravou e que você canta junto. Por exemplo, assim, muito gravaram, muito. Aliás, tudo que eles gravam fica muito bem feito, muito bonito. E também de uma forma bem pessoal. O estilo deles, né? Uma identidade de Oswaldir. E agora ele fazendo uma carreira dele com Oswaldir e amigos, que eu tenho certeza absoluta que será um grande sucesso. Vamos cantar então um pedacinho de três musiquinhas que vocês gravaram. Tá bom? Três músicas que nós gravamos. Minha terra natal, a minha gente querida, minha amada e prometida, que não esqueço jamais. A saudade é cruel, mas o coração tem asa. Um dia volto pra casa e de lá não saio mais. O sol levanta cedinho e acorda o meu rincão, e lá vai a gauchada na roda de chimarrão. O sol levanta cedinho e acorda o meu rincão, e lá vai a gauchada pra roda de chimarrão. Ei, vento minuano, cansei de viver vagando, quero ouvir o teu cantar. Mensageiro, negrinho do pastoreio, prenda minha, vou voltar. E tô aqui! Tá de volta, João? Tá voltando pra cá, Mês? Sim, voltando pra cá. De volta pra casa, assim como diz o meu querido amigo João Jesse, né? Fizemos uma música agora, recentemente, fizemos pela internet. Imagine você como estamos, graças a Deus, nesse mundo louco. Eu, de São Paulo, o Clodoir, o Chico Fontella, lá de Júlio de Castilho, o Chiru do Sul, lá do Rio Grande do Norte, Espírito Santo, Magrão de Camboriú, agora né? Deve estar por lá. Itajaí, né? Que tá ali pertinho, né? Do Balneário Camboriú. E o diretor de São Paulo. E o João Jesse, que é o idealizador, ele fez toda a conexão. Pegou meu verso, mandou pra um, e foi assim. É. E fizemos uma música que, graças a Deus, hoje, com certeza, através do Maurício Gaúcho e o Clodoir Gonçalves... Vão dar uma palhinha. Daqui a pouco vão dar uma palhinha. E aí? Primeiro, Renato.
É, eu vou, antes que eu, como eu tô com o violão aqui, eu vou fazer só um pedacinho da música que eu fiz pra minha querida mamãe, né? E aproveitar o Oswaldinho, que ele vai fazer uma segunda voz pra mim aqui, ó, tá bom? Vamos lá. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Continuar ali, mas o destino quer me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Alô, mãe, e agora é com vocês. Muito bem, agora é voltando pra casa. Essa aí, agora eu vou te dizer, eu vou chamar aqui o Clodoir Gonçalves e o Maurício Gaúcho. Solto as rédeas e o cabristo, me agarro às asas do vento e às luzes do firmamento. No olhar matreiro de China, é candeeiro que ilumina cada pedaço de chão. Onde corri quando piá, onde aprendi a montar, e me sentindo voar, desde a melena ao garrão. Me dê licença pra um verso, tô chegando de a cavalo. Meu verso é igual um pealo de um tento trançado cru. Lagoa vermelha eu soltou do churrasco ao mate. Todo mundo junto. O mundo será pequeno pra abraçar tanto giro. Forte. O mundo será pequeno pra abraçar tanto giro. Valeu, vermelho. Muito bem, muito bem.